Alunos e professores da Faculdade de Direito da UFMG começaram hoje um mutirão que vai agilizar a situação legal dos presos temporários que estão no Seresp da Gameleira, em BH. O centro está com 3 vezes mais gente do que a capacidade. Este homem ganhou a liberdade depois de 3 meses numa cela lotada do Seresp Gameleira. Está dormindo 2 em cada cama, 2 em cada colchão no chão. Está muito lotado lá dentro. A cela que você estava tinha quantas pessoas? Tinha 20. Ele foi levado para o centro de remanejamento de presos depois de descumprir uma pena alternativa para o crime de tráfico. Agora não vou alto mais não. Quantas vezes já entrou aí? 3 vezes. Parentes de outros detentos vivem a expectativa pelo mutirão que está sendo realizado para desafogar o sistema penitenciário. Agora vai ficar bom, porque vou te falar a verdade, é um pouco vergonha, moça. Meu cunhado está dormindo no chão. E o outro a dormir sentado. O trabalho começou hoje. 100 professores e estudantes de direito vão ouvir todos os detentos para saber a situação de cada um e quem pode ser liberado. De acordo com o último levantamento da Secretaria de Defesa Social, hoje, aqui no Seresp, há cerca de 1.200 presos, um número 3 vezes maior que a capacidade ideal do local. São 20 duplas que vão fazer atendimentos simultâneos. Nessa primeira fase do mutirão, nós iremos fazer a entrevista com os 1.200 presos, que a gente espera encerrar entre 2 e 3 semanas. O centro de remanejamento do sistema prisional é para onde deveriam ser levados os criminosos que lotam as centrais de flagrantes da capital. Mas, como a justiça proibiu os encaminhamentos para o Seresp, presos provisórios também enfrentam a superlotação nas celas de delegacias, como o Jornal da Alterosa vem mostrando. Além da falta de espaço nas carceragens, os detentos convivem com a sujeira e o mau cheiro. Alguns dormem algemados no chão. A sociedade hoje ela está vulnerada porque um preso que esteja numa condição subhumana como essa, ao sair não tem como ele ser algo diferente do que senão uma fera, um perigo para a sociedade. Então a melhoria dessas condições ela é importante para os agentes penitenciários, para os presos e para a própria sociedade.